Fala galera, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje a gente vai falar sobre a Kawasaki 450 de fábrica do Adam Ciansarulo. E hoje eu estou estreando minha GoPro nova, nem sei como é que tá o áudio, nada. Eu estou num lugar aqui que tem um pouco de eco, como vocês podem ver, ó. É bem grande, é um lugar bem bonito. É a sala de jogos aqui do prédio. Eu vou gravar para vocês assim, então eu espero que dê tudo certo. Já deixa seu like, se inscreve aí no canal, entra também no LS14 Vídeos. Run. Então, começando aqui pela Kawasaki 450 do Ciansarulo, você percebe ali muita coisa personalizada, o burrinho de freio, a tampinha deles é personalizada com o número 9, os manetes são retráteis da RC, uma marca muito top. Então eles têm algo muito bacana, que é umas partes de fibra de carbono que protege o burrinho de freio e o burrinho da embreagem hidráulica da Kawasaki dele. Umas partes diferentes em fibra de carbono que não é feita pela Kawasaki, é um cara que faz para eles, que tem o protetor de motor, então o cara faz o protetor do freio traseiro, o guia de corrente, as mesas da moto são da X-Trig, dos bar mounts, que é onde que vai o guidão de você regular para frente, para trás. Esse modelo que o Ciansarulo está usando, ela tem uma borrachinha que vai entre as duas peças, que reduzem muito a vibração. Os cubos são de fábrica, feitos pela Kawasaki. Todos os parafusos são de titânio. As arruelas são furadinhas para aliviar peso. Quando você vai para a lateral da moto, você vê o protetor de motor protegendo a bomba da água, feita de fibra de carbono. Então é muito bem feito, muito legal de ver. Então não atrapalha a pilotagem do piloto e mesmo assim protege e muita bomba d'água. E tem também a parte do radiador, eles retiraram tudo que poderia dar problema. Os radiadores também são mais largos, maiores, alguns são mais altos, eles tentam ganhar uma maior capacidade de refrigeração. A tampa do radiador também é de pressão maior. O escapamento é pro-circuit, feito para as especificações do motor. Olha as pedaleiras dele, gente, que bacana isso. E um detalhe muito legal dessa pedaleira é a proteção embaixo para não entrar terra. Então nas canaletas, quando você deita muito a moto, enche de terra e você não consegue baixar o pé. Então a pedaleira fica levantada, atrapalhando a pilotagem. E lembrando que elas são feitas à mão, todas de titânio, aliviando bastante peso. O amortecedor traseiro também é um kit A da Showa, todo feito especialmente para o Adam Ciansarulo. E você pode verificar ali e ver o conector embaixo. Esse conector é para conseguir os dados para o computador, né? A ponteira ela tem uma tampinha com um verde diferente. Não está aberto ao público isso para compra, mas o pessoal de fábrica tem esses detalhezinhos diferentes que deixam a moto única e muito bonita. Mais uma vez, o cubo feito pela fábrica, os pneus são Dunlop, as correntes são Rental, tudo que existe de melhor no mercado. O pedal de câmbio também é da ProCircuit, ele tem um pouquinho mais de ajuste, alguns detalhes que o piloto possa se sentir mais confortável. E toda a parte ali para partida da moto é toda feita à mão. Tem uns detalhes ali do protetor de pinhão, você pode reparar. Você vê também a parte de aquisição de dados da moto, toda a parte de cabeamento perto do radiador. E um detalhe legal que você vê ali também, fora do pinhão, é uma coroa, digamos assim. Então é uma roldana que dá os dados de velocidade para os engenheiros. E no freio dianteiro, você pode ver o burrinho da Nissin, todo polido, muito bonito, um protetor de disco de fibra de carbono, tudo de melhor na parte de freio, tudo de melhor na moto. Eles colocam o arame, como eu disse, para segurar os cabos, para garantir que não tenha problema. Os aros são da D&D, dianteiro e traseiro, provavelmente o A60, não consegui ver, mas é o que tem de melhor, o mais forte, o melhor material. A moto é coisa linda, uma das mais bonitas que eu já vi, com esse gráfico novo, curti muito. Então, o que vocês acharam? Gostaram da moto? Quem que não gostaria de acelerar uma moto dessa, né? Então, se você gostou desse tipo de conteúdo, já deixa seu like, se inscreve e até a próxima, rapaziada. Amanhã é dia do Supercross.